Olá, amigos da TV Nova Luz, criada para iluminar o seu dia. Amigos da Rádio Rio de Janeiro, a Rádio da Fraternidade e todas as redes associadas que nos ajudam na divulgação do Evangelho de Jesus sob o comando dos bons espíritos. Ainda hoje, nesses tempos que chamamos modernos, toda a ação educativa é dominada pelo conceito de provocar uma adaptação direta e, por isso, violenta da criança ao mundo dos adultos. Adaptação que deseja uma submissão indiscutível e uma obediência cega, o que não é mais possível, meus irmãos. Porque os pais não têm tido mais tempo para explicar o porquê das ordens dadas às crianças. Diz Maria de Montessori, grande educadora italiana, quase sempre o acordo educativo da família e da escola transforma-se numa aliança de fortes contra fracos, a fim de que aquela voz incerta e tímida jamais encontre eco no mundo. E o menino ou menina que procura ser ouvido é ferido no coração pela injustiça. Aí, quase sempre, cai quase sempre na obscuridade pavorosa da submissão. Ou então, praticamos a educação do laissez-faire, a permissividade, sem limites e sem freio. Parece um tanto dramáticas as observações que estamos fazendo, mas são procedentes. No momento em que os pais não dialogam sobre as necessidades emocionais do próprio filho, a coisa se torna difícil. Precisamos educar com carinho e amor, sem nos esquecermos, no entanto, de corrigir, disciplinar e conferir responsabilidades. A criança reflete o que vive. Os atos dos adultos falam muito mais do que mil palavras. Os discursos vazios, as ladainhas intermináveis, de nada adiantam. O que a criança absorve é o estado emocional que está por trás da fala e que o adulto tenta ocultar. As surras também não são meios adequados. As surras são meios inadequados de comunicar-se com a criança. Ainda que o adulto dê explicações, o sentimento que predominará na criança que foi surrada é o sentimento de humilhação. O que as crianças aprendem com as surras e os castigos físicos é que o adulto detém poderes sobre ela. E detentores do poder, fazem a justiça a seu modo. Isso não as impedem de se tornarem pessoas rancorosas e muitas vezes tristes. Quando a criança comete algum erro, ela precisa do adulto para corrigi-la. E os pais devem fazê-lo, mostrando-lhe o resultado do seu erro. O problema é que, na maioria das vezes, ou na maioria dos casos, o adulto manifesta uma raiva excessiva e o castigo não é proporcional à falta. Os pais estão frustrados por outros problemas e descarregam na criança os seus conflitos. Existe ainda um castigo muito pior, a indiferença. Quando os pais não se importam com as ações da criança, não estabelece limites, não as corrigem,
quando for necessário, ela crescerá, extremamente carente e agressiva. Prestem bem atenção nisso, meus amigos. Quando você trata seu filho com a indiferença, a carência se instalará. O castigo pode ser a privação de uma recompensa, por que não? Pode-se colocar a criança sentada para que ela repense a sua atitude, para mostrar que uma atitude da criança não é adequada, não é preciso gritar, aplicar-lhe nomes pejorativos ou agredi-la fisicamente. Mesmo estando em férias, pode ser tomada a mesma providência. Nós podemos colocar a criança sentadinha para pensar. Pestalozzi recomendava, olha essa recomendação de Pestalozzi, que coisa mais importante e relevante na nossa vida. Ele recomendava que antes de censurar qualquer atitude da criança, o adulto a abraçasse, envolvendo-a com muito carinho, para em seguida esclarecê-la sobre o resultado negativo de sua ação. Sabemos que a saúde emocional da criança é determinada pelo seu relacionamento íntimo com aqueles que a cercam. É, pois, de extrema necessidade que os pais discutam à parte seus ideais e expectativas com relação à conduta dos seus filhos. Seja discutido em particular e cheguem a um consenso antes de dar alguma ordem ou alguma regra a ser seguida pela criança. Não existe nada mais difícil para a criança entender do que o pai lhe dar uma ordem e a mãe ser contra aquela ordem, ou vice-versa. E o que é ainda pior, se acontecer uma discussão entre eles na presença da criança, por essa razão. Não bastando esse desgoverno, muitos pais completam esses momentos difíceis com frases do tipo: seu pai não sabe nada sobre você. Ou então, sua mãe só serve para deseducá-lo. Fica passando a mão na sua cabecinha. Isso é muito negativo, meus irmãos. Esse desentendimento entre os pais. Os pais devem ter bem definida a filosofia educacional que adotarão. E para isso, faz-se necessário muito diálogo. Há que conversar a respeito da educação do seu filho. É importantíssimo definir quais são os valores a serem cultivados na existência. O que desejamos para os nossos filhos? Precisamos estabelecer as metas a serem atingidas, tendo em vista os objetivos que os dois, pai e mãe, depois de muito diálogo, concluíram que será bom para os seus filhos. Por exemplo, seu filho quer comer um chocolate antes do almoço, você não quer deixar. E o seu marido diz: deixa só dessa vez. Ou então a criança está fazendo manha para conseguir o que quer. O pai lhe dá uma palmada e você diz: ah, coitadinho. Ou ainda, o filho quer ir à casa de um amigo. Seu marido acha que não é hora, mas você concorda com a criança e vocês começam a brigar por causa disso. Tudo muito inadequado. Por serem pessoas bem diferentes, provindas de criações diferentes, é natural que os pais tenham pontos de vista divergentes. O diálogo permitirá criar um clima de respeito e solidariedade, a cumplicidade no ato de educar. Se os pais não se tornarem cúmplices no ato de educar, fica comprometida a formação dos filhos que tanto amam. É possível, meus irmãos, negociar
sobre como os dois deverão proceder diante dos desafios que a criança impõe, não abrindo mão do combinado. O acordo vai por água abaixo se um dos dois diz: deixa só hoje, coitadinho. Se em algum momento as regras precisarem ser quebradas, é preciso esclarecer bem. Você sabe, meu filho, que a mamãe e o papai não permitem a você comer o chocolate antes do almoço, porque atrapalha o seu apetite para a sua melhor refeição. E isso prejudica também a sua saúde. Mas hoje, como iremos almoçar muito mais tarde, porque aí você explica a justificativa para o seu filho. É necessário explicar para que ele compreenda por que que as regras foram quebradas. Dar sempre uma boa razão para que as regras sejam quebradas, normalmente na casa dos avós. Os avós, eles não têm que seguir as nossas regras, a não ser que nós negociemos com os nossos pais ou os pais do nosso marido que a regra não deve ser quebrada. Mas se a criança manifesta agressividade com gritos e pontapés, nunca se deve atender à sua exigência. Se todas as vezes que a criança chorar, perder o fôlego, fizer a famosa birra, os pais cederem, ela terá dificuldade para aceitar um não, muitas vezes necessário. A criança não é dissimulada. Ela se comporta na rua como faz em sua casa. Não adianta querer mostrar uma face na rua e outra em casa. O desenvolvimento de bons hábitos se inicia sempre dentro do lar. Devemos sempre, meus irmãos, mostrar aos nossos filhos que é bonito ser corajoso para enfrentar qualquer desafio sem ser preciso mentir, esconder ou disfarçar. Olhar nos olhos e falar claro o que precisa ser dito, mesmo que doa. Até a próxima semana, espero que tenham aproveitado de todas as dicas de uma mãe experiente, de uma especialista em educação infantil. Então, até a próxima semana, se Deus quiser.